galera, tudo bem? Deixa eu vocês, dois coraçõezinhos e coraçãozinhos. Eu mudei da FAO, que hoje eu tava na casa de Ana, e Ana chamava de florzinhas e florzinhas, então eu mudei a FAO. Coraçãozinhos e coraçãozinhos. Olha aqui, ó, essa pilha toda é disso daqui. Esse daqui tá diferente, esse daqui tá diferente, mas também é. Eu fiz outro vídeo, mas não foi, então agora esse daqui, ó, esse daqui. Olha aqui, gente. Eu não gosto muito porque eu sou criança, né? Eu gosto mais. Mas meu pai trouxe muito do que eu não gosto. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Aqui eu trouxe chuvinha, gente. Vou mostrar quando é chuvinha pra vocês. Deixa eu tentar pegar aqui. Aqui a chuvinha aqui. Mas você não pode pegar por aqui, ó, gente. Você não pode pegar por aqui, não. Tem que pegar por aqui. Gente, eu vou buscar um lugar pra vocês ganhar vocês. Você sabe, não tem o tripé. Aqui, ó. Pronto. Aqui, ó, não pode pegar por aqui. Tem... Vou pegar um caneco. Gente, ó. Ai, meu cabelo. Eu tenho que pegar mais alguma coisa firme. Porque aí vocês estão deitados. Então vocês tem que ficar assim, ó, gente. Peraí. Agora sim. Ai, gente, volta. Não pode, como eu tava dizendo mesmo, pela que a gente não pode segurar por aqui. Porque aqui é que é o negócio, onde faz o negócio, você faz assim, dói sua mão, né, claro. E aí não vai ser, você tem que pegar nesse negócio aqui mais grosso, não mais fino. Então, aqui, ó, vocês estão vendo, tem 10 coisas desse negócio aqui, 10 coisas da chuvinha. Agora, bora o que eu gosto. Ah, gente, vou mostrar aqui, ó, aqui. Pra quem não sabe. Ah, esqueci de mostrar, mas essa é a primeira, viu? Primeira, não é a primeira dessa outra pilha que eu montei, não. Dessa daqui eu não. É dessa daqui, ó. Mas dessa daqui não, é bem diferente, gente. Aqui, ó. Aqui. As outras são tudo... Ah, gente. Eu esqueci de pôr aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. Aí depois 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 10. Aqui. Meu Deus, não tô vendo. Aqui, ó, gente. Essa daqui é daquele lá que eu mostrei. 1, 2, 3. Só tem 4. Aqui essas bombinhas que criança não pode soltar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não tá cabendo o nome. Mais 7, 8, 9, 10. Então, tá a mesma quantidade. Tem aqui na sacola, né, gente? Não vou aguentar levar tudo isso, não. Aqui tem sacola. Pega o montoeiro. Ih, quebrou o montoeiro. Não tá vendo, não. A gente vai deixar lá no. Só que aí, matar, aí, matar. Nem tem esses patrocínios mais. Gente, eu vou morrer. Tá meu kit de roupa. Roupa que eu vou vestir, no caso, né, gente? A roupa que eu vou vestir. Essa daqui, ó, gente. Essa daqui. Eu não tenho chapéuzinho, mas se caber na minha cabeça. Eu vou com esse daqui.
aqui, ó, gente. Esse daqui não... Ah, tá junto com o outro. Esse daqui. Eu vou tirar o coque. Depois eu faço de novo. Ave Maria, gente. Já tava quase metade do vídeo. Põe o chapéu. Esse daqui tá quase, mais ou menos. O que? Esse daqui tá mais ou menos. Acho que esse daqui eu vou usar em outro dia. No caso, amanhã, quando eu for pra casa da minha avó. Aqui, ó. Esse daqui cabeu mais na minha cabeça, gente. Eu acho que cabeu bem mais. Peraí, gente. Cabeu bem mais pra mim aqui, ó. Cabeu bem mais, né, galera? Aqui. Aqui. Ou essa tiara aqui, eu já fui pra festa da minha escola. Raspadinha, limpinha, que vem pro Morro do Sapo. E a Xuxa eu vou colocar de novo, né, gente? Agora, a bota, eu não sei se eu tenho, né, gente? Minha mãe falou que eu não tenho. Gente, olha como a garota marca o cabelo, gente. Marca o cabelo. Lembrando, meu nome é Micaele, eu tenho 6 anos. Mas eu não tenho... Eu não tenho TikTok, mas tenho Kawaii. Gente, essa bota aqui, ó. Essa bota aqui não serve nenhum, mas eu vou tentar ficar com ela até o final do vídeo, gente. Até o final não, até a noite inteira. Né? Quem não sabe, só pode acender a fogueira de noite. Ave Maria, gente, eu vou tentar colocar direito aqui. Ai. Vai, bicho velho. Foi, gente. Acho que eu nem vou fechar. Eu coloquei no pé errado, é por isso. Não, peraí. Ah, não, coloquei no pé assim. Agora eu ver esse daqui. Não, deixa aberto, né? Aqui eu vou colocar fechado. Aqui, ó, gente. Aqui eu vou com esse daqui. Vou pegar esse daqui. Deixa aqui em cima. Ai, desculpa aí bater vocês. Vou deixar aqui em cima. Aqui embaixo, né, gente? Já pegar meu chinelo. Pegar os tracos. Pegar a roupa e deixar em cima da cama. Doido, gente, doido. Sou doida mesmo. É feia mesmo, gente. Pra quem não viu, vai lá no canal da Ana. Eu não lembro qual é o nome do canal. Mas... Não lembro o nome do canal, mas... Se você... Que Ana? Que não é? E... Bom, aqui eu já... Desculpa se escuro. Bota caiu, gente. Agora, vou pegar as linhas de grama, colocar vocês aqui dentro. Vai cair igual esse e caiu. Sai daqui, por favor. Aqui não dá pra mostrar muito bem, gente. Só a frente. Pra vocês aqui. Espera aí, não caiu. Ah, gente. Gente, não tem mais achando mais, gente. Tá. Ih, mas sim, minha não é minha.
tem isso daqui, mais é base. Gente, eu vou procurar aqui. Tô achando, gente. Será que tá aqui? Não tá. Perfeitinho. Casa. Achei. Ah, não. Derrubou tudo que tá. Gente, eu vou fazer a maioria. Então, gente, minha mãe guardou, então não vou poder pegar. Mas o perfume que eu vou usar vai ser esse daqui. Vou deixar aqui em cima da cama. Aí, o creme que eu vou passar é o da minha mãe, é claro, né? O perfume... o perfume eu já escolhi. Só isso por enquanto. Mas hoje... Gente, o vídeo não pode ter de noite. Gente. Aí, gente, eu vou postar lá, mas eu vou dar uma olhada que eu vou fazer um vídeo. Gente, pra quem não sabe, eu faço um vídeo, aí depois eu posto no de games, que eu faço o game de normal. Depois eu vou fazer o games. Então, quando eu for fazer o games... Então, gente, já deu a hora. Eu apago o vídeo. Tchau, galera. Isso é tchau. Tchau, galera. Você deixa lá pra você não perder nenhum vídeo. Tchau.